Como é que é, meus amigos? Aqui com vocês é Rubén Alves Boica. Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio de Marvel Spider-Man. Miles, finalmente consegui. Olá, Pete. O que se passa? Vi um noticiário. Foi na televisão de Simcaria. Por isso, ou uma ponte explodiu ou um bagel foi fumigado. Mas isso não faz sentido. Enfim, estou à procura de voos. Posso estar aí amanhã à noite. Não faças isso. Está tudo bem. Já sei quem são os responsáveis. Vou detê-los. Prometo. Está bem, eu confio em ti. Se precisares de ajuda, apanho o primeiro avião para casa. Caso contrário, vemos daqui umas semanas quando voltar, ok? Sim, ok. Obrigado. E boa sorte a aprender a língua de Simcaria. Porquê que há 7 palavras para casa de banho? Desse lado, espero que esteja tudo bem com vocês em casa, espero que esteja tudo bem com a vossa família, com os vossos amigos e com os vossos animais de estimação. Arrebentem com o like, subscrevam o canal se não são subscritos, partilhem o canal com a vossa família e amigos. Vamos então dar início a mais um episódio de Spider-Man Miles Morales. Let's go, guys! Atividade disponível ao mais alto nível. No episódio passado, tivemos a Finn a liderar os Underground, se não tenho erro. Acho que é esse o nome deles. E não temos mais nada para fazer. Centro financeiro do metro. Bel. Isto é as cápsulas do tempo que nós temos que apanhar. Eu irei fazer isto em off, ok, amigos? A maioria das pessoas não sabe. Como é que se acede? Também gosto quando enviam fotos de gatos. Também gostas? Por acaso também gosto de gatos. Gosto de cães, gatos. Quem não gosta de animais, né? As lojas estão cheias. Comigo o quê? Não há nada ali que vale enfrentar o Spider-Man. Hoje não, ladrões. Epa. Estás bem? Chega! Agora é! O que se passa com... Já estás. Já estás a ver como é que elas te mordem. Tens nada, filho. Então olha aqui. Então, filhote. Vou aprender a não fazer isto outra vez. Mas como é que eles arrombam algo? Já podemos fazer aqui, exatamente. Isto tem um custo de 1, nós temos 2. A energia de camuflagem é reabastecida 20% mais depressa. Ei, mas o gajo chegou lá. Ei, foi mesmo. Ah, patrão. Dei-lhe lá o toxite. Então, filha. Até parece que és parvo. Oi, peraí. Já temos mais um ponto? Não. Fatos. Temos aqui isto, né? Ah, não. Temos esta também. Aumenta a probabilidade de obteres munições para os dispositivos. Reduz 25% dos danos sofridos por ataques à distância.
Esta é fixe. Esta, os ataques executados a seguir a uma esquiva perfeita infligem mais 50% de danos durante 5 segundos. E esta é restaura um pouco de saúde por cada golpe infligido a inimigos atordoados com veneno. Vamos usar esta. Também podemos fazer esta, por isso. Mas vamos usar é esta. Dos danos. Porque para já, pronto, né? Não necessitamos de grande coisa. Está inacessível, né? Yeah. É, mas este fato é muito louco. Fato de grande responsabilidade vai ser este que a gente vai usar. E este é muito louco, de Brooklyn. Dispositivos. Está inacessível, ok. Ok, chefe. Qual é o plano? A família da Finn tinha uma loja de reparações no centro de Manhattan. Era lá que ela fazia tudo. Se tiver sorte, ainda é. Não seria mais fácil ligar-lhe e falar com ela? Acho que não, meu. Quando eu a vi na ponte, não reconheci aquela pessoa. Tenho de saber o motivo dela estar a fazer isto. Está bem. Faz o que achares correto. Mantém-me informado. Isto é assim. Ela ao fim e ao cabo traiu o Miles, né? Claro que ela não sabia, muito provavelmente, que o Miles era o Spider-Man, né? Neste momento. Mas, como é óbvio... É fato... Há uma denúncia na app. Estão a roubar provisões de um caminhão da pista. Mas, como é óbvio, ela não... O que ela está a fazer é fatela. Certo? Eu acho. A loja está fechada. É triste vê-la assim. Tenho de entrar sem dar nas vistas. Não quero chamar a atenção. Cá vamos nós. Olá? Bem, isto está cheio de pó. Há já algum tempo que ninguém entra aqui. Já deu para reparar. Mas será que... Que é mesmo pó... Para disfarçar alguma coisa? Há pelo menos 6 meses que ninguém toca em nada aqui. Deve haver mais coisas escondidas. O Rick quis vendê-la quando os pais deles morreram. Acho que foi a Finn que o convenceu a não vender. Os manuais da Universidade do Rick. Ele tinha aulas à noite para poder gerir a loja durante o dia. Ele era incansável. Sim, mas alguma coisa aconteceu, né? Nem deixou as luzes acesas. Alguma coisa aconteceu para ele se cansar. Um cartão da Roxxon de uma Ella Sterling. Mas a foto é da Finn. A Finn trabalhava com alguém para se infiltrar na Roxxon.
Tu e ela são parecidas, mas esse cabelo. Se calhar devias usar um chapéu. Haha. Opa. Parece ser um medicamento. GCSF. Usa-se para tratar a degradação da medula óssea. De quem seria? Não sei, provavelmente ou dela ou do Rick, né? Não sei, digo eu. Olha, pisas. Estes tijolos estão aqui há pouco tempo. Ok, isto é uma sala secreta. Um vídeo feito há 6 meses. Vou testar a ligação. Metade da minha equipa está doente. Mas Krieger ainda não admite que é a Neoforma. Temos de fazer isto esta noite. Eu faço isso. De certeza que estamos prontos? Temos de estar. Eles começaram as obras em Harlem hoje, antes do previsto. Vão envenenar a cidade por dinheiro. Querem tudo pelo mais barato. Ignoram relatórios de segurança. Não os vou deixar de deturpar o meu trabalho assim, Finn. Ok. Primeiro drenamos o núcleo, depois eliminamos os dados. Tens a certeza de que eles não conseguem fabricar mais? Sim. Desde que também eliminemos a reserva de Jersey. Sem mim, não fazem ideia de como a Neoforma funciona. O projeto não vai ter futuro. Vou filmar-nos. Se isto correr mal, o vídeo é enviado diretamente para o Bugle. Perfeito. Pronta para salvar Nova York? Pronta. Há mais um vídeo. Ah, porra! Não enviou! O telemóvel deve ter estragado. Esta noite tenha sido em vão. Então, mas o Rick morreu, é isso? Prometo, Rick. Pelo visto, o Rick morreu. Eles queriam acabar com o projeto da Neoforma. Mas algo correu mal. A última localização do móvel dela. Se eu o encontrar... Oh, shit. Vá lá, vá lá. Fica invisível, fica invisível. Fuck. Está aqui! Não deixe de sair! Ele fica invisível? Desaparecer daquela maneira transtornou-os. Não consigo fazer ataques furtivos até se acalmarem. Estão demasiado alerta. Para onde é que ele foi? Ter acionado um alarme silencioso assim. Boa noite. Somos mais que tu, Spider-Man! Desista! Essa é uma aranha morta, Spidey! É uma questão de tempo! Há novidades? Beck? Alguém veja se ela está bem! Às ordens! Acertei-lhe! Parabéns! Vamos com calma. Consigo surpreender estes tipos se deixar de se acalmar.
Mais amigos para a festa? Se encontrar o telemóvel da Finn, talvez perceba porque se tornou a Tinkerer. E o que é que aconteceu ao Rick? Boa! Localizei-o! Tá feito! Bora! Localizaste, não é bem assim? Vou ligar ao Genki para o atualizar. Ei, encontraste alguma coisa na loja da Finn? Sim. Já sei porque é que ela está a fazer isto. Aconteceu uma coisa ao irmão dela. Uma coisa terrível. Oh, não. O Rick trabalhava na Roxxon. Era o investigador principal da Neoforma. Uau. Parece que estava a adoecer por causa da Neoforma. O Simon Krieger está sempre a dizer que é segura. Está a mentir. A Finn e o Rick tentaram destruir o protótipo do reator para impedir que fosse desenvolvida. O que aconteceu? Não sei. Ainda. A Finn gravou tudo no telemóvel, mas acabou por o perder no laboratório. Vou lá agora procurá-lo. Olha, estou aqui para ti. Liga-me se precisares. Está bem. Estamos a chegar e... Laboratórios de investigação da Roxxon. Foi aqui que começou o projeto da Neoforma. Pois claro. O telemóvel da Finn está algures lá dentro. E acho que acabei de encontrar uma entrada. Exatamente assim que eu gosto. Então. Precisamos verificar o perímetro outra vez. Tenho de o conseguir desativar. Tudo calmo, para já. Entrar no edifício. Consigo eletrificar coisas. Será que também as consigo desligar? Absorver energia destruiu o gerador. Não acredito que funcionou mesmo. Já está. Bora. Ui, agora. Mantenha premido L2 e o R1 para desativar. Ah, é aqui. Ok. Bora, tens pouco tempo. Entrar num laboratório cheio de guardas armados. Estas férias de Natal estão a ser diferentes.
Devia estar em casa, a dormir cestas, a jogar montes de videojogos e a comer, tipo, centenas de doces de Natal. Por onde? Vamos arriscar por aqui primeiro. Às voltas? O tipo que instalou isto deve ter aldrabado o currículo. Assim já não andas às voltas. Dá para fazer. Tu vai ficar bafiando. O detector indicou que o telemóvel está muito abaixo do nível do solo. Ah, sim, é bacana, é lá. Ai, não. Parece mesmo uma aranha. Ou não? Tenho falado de uma infiltração no sistema de ventilação exterior. Se for o Underground, matem-nos. Se for o Spider-Man ou a Tinkerer, detenham-nos. Que é tu? Qual é a piada? Crawler. Fogo, Miles. Para uma grisela. Bates com força. Tio Aaron? Tu és o Prowler? O meu pai andava a investigar-te. Eu sei. E aposto que tens muitas perguntas para fazer. Mas agora temos de sair daqui. Escolheste o sítio errado para entrar à socapa. Não me vou embora sem aquilo que vim buscar. Escuta. Eu fiz uns trabalhos para a Roxanne há uns tempos. Não te queiras meter com estes tipos. Se nos apanham aqui... Então ajuda-me. És tão teimoso quanto o teu pai. Ok. Um bocadinho. Mas fazemos isto à minha maneira. Sei onde posso aceder a um terminal de segurança para te avisar do que aí vem. Minas remotas. Usa-as se estiveres em apuros. Não te deixes apanhar. Vês a conduta protegida por laser? Sim. Como é que fizeste isso? Já trabalhei com sistemas destes antes. Vá, concentra-te. Vou experimentar as minas de detonação remota. O que é que se passa com as câmaras? Outro corte de eletricidade? Não, isso foi em Harlem. O Rhino destruiu uma central elétrica inteira. Pode não ter afetado só um bairro. Nenhum destes mil tem uma ameaça séria. Havia alguma coisa? Acorda. Afinal, andas à procura do quê? De um telemóvel. Localizei o sinal. Está a vir algures do subsolo. O ponto mais baixo do edifício é o fundo do silo do reator. Então é para lá que vou. O Spider-Man anda aí! Olhos bem abertos! Não há mais? Preciso de reforços. Solicito reforços! Não consegue ficar invisível! Aguardem. Ouvi alguma coisa. Alerta! Temos companhia! Ah, então. Não pode ser uma cena assim fora do normal, não? Negativo. Falso alarme. Preciso de mais olhos aqui! Aposto que não esperavas esta. Anda lá. Preciso de reforços. Força letal autorizada.
Então, tio, e agora o que é que se passa? Já não chateia. Deve haver uma conduta nessa divisão. Vai ter um laboratório e depois ao reator. Um reator de neoforma? É o que está nestes planos, sim. É o que está ali. Então, a neoforma que eu pedi? Ah, estamos a tentar fazer mais, mas o Mason não deixou notas nenhumas. E? Bem, ouvi dizer que um contentor de neoforma sobreviveu ao incidente na ponte. Se tivéssemos acesso ao contentor... Achas que eu não dudava se o tivesse? Sim, Sr. Krieger. Só queria deixar claro que sem o contentor vai ser impossível cumprir o prazo e... Estou a fazer tudo ao meu considerável poder para encontrar o contentor. No entanto, seria uma ajuda se agora voltasses ao laboratório e fizesses o teu trabalho. O Krieger tem um prazo. Vais dizer-me de quem é o telemóvel que procuras? É da Tinkerer. Já me podes dizer porque é que me andas a perseguir? Para te proteger. Devias sentir-te honrado. Saí da reforma para te ajudar. Não acredito que o meu tio é o Prowler. E eu não acredito que o meu sobrinho arrisca a vida por um telemóvel. Vamos lá despachar isto. Estás perto do protótipo do reator. Tens de eliminar esses gajos. Tá bem, pera. Não gosto de estar assim tão perto do reator. O último tipo que ficou neste posto ficou com uma tosse de cão. O que será que o meu seguro de saúde cobre? E o seguro de acidentes? Conhecendo a Roxanne, quase nada. Mas o salário vale a pena, tenho de admitir. O equipamento também. Espero que isto continue calmo. Homem abatido, alerta! Há mais alguma coisa daquelas, não? Ninguém aqui. Vou continuar a roda. Atenção. Podemos mostrar um alerta! Spider-Man anda nesta zona! Recebido! Vamos procurá-lo! Solicito reforços! Destravem as armas! Vamos fazê-lo mostrar-se! Eu cubro-te! Eu sabia que conseguia. Se for sempre assim. Não devias ter vindo aqui. Há mais? Bom trabalho. Obrigado. O silo está no outro lado daquele escudo de proteção. Usa o terminal para o abrires. Terminal é aqui, ok. Não, podia ser ali. Espera lá. Há mais laboratórios na cidade? Cada um com um reator de neoforma. O Rick adoeceu por causa da neoforma. Tenho de acabar com isto. Concentra-te. Pega no telemóvel e sai daqui. O reator está lá embaixo. Alimenta estas instalações. O telemóvel está lá no fundo. Parece que tenho de arranjar forma de passar pela ventoinha. E por aqueles tipos todos também. Lembra-te do que te disse. Não te deixes apanhar. Só me gostou. Vamos tentar fazer isto assim, né? Vamos tentar fazer isto. Desta maneira. É que eles... Uma vitória para o Spider-Man. É que eles são bués. Calma.
Miles, não lances já foguetes. Bom, olá, Genki. Estou a ligar para saber se estás bem e, tipo, vivo. Obrigado. Na verdade, tenho o meu tio a ajudar-me. O tipo que trabalha no metro? Sim. Afinal, ele é o Prowler. Bem, é uma longa história. Espera. O Prowler? O ladrão que se veste de roxo? Ex-ladrão! Não é uma parceria. É Fala só abaixo. Esta ocasião. O teu tio é o Prowler. Isso é complicado. Tipo, muito complicado. Eu sei. Tenho de ir, Genki. Depois conto tudo. Eita. Já está tudo. Tens de ser rápido, miúdo. Estou a tentar desligar as câmaras e os alarmes para que não apareçam mais deles. Destrói os cabos por cima da ventoinha para a desativar. Obrigado. Ok, vais rotativa. Raios! Tenho de arranjar forma de os prender. Destrói os cabos por cima das ventoinhas. Boa! Agora os fios. Boa. Já está. Precisa de carga. Por favor, não explodas. Boa. Ok. Câmara, vídeos. Aqui está. Ok. É preciso duas pessoas para limpar o núcleo. Iniciou o controle manual aqui. Eu confirmo ali. É o primeiro passo para iluminar a neoforma de vez. Arrependes-te de destruir a tua criação? Viste o estado em que eu fiquei, certo? Vamos tornar o mundo mais seguro. Pronto? Pronto. Acionar o controle manual em 3... 2... Finn! Não fui eu! Sabotagem industrial, Rick. A sério. Ninguém vai querer saber as quantas pessoas doentes têm de... És o preço a pagar pela neoforma. Não! Eu consigo parar isto! Eu consigo parar isto! Não! Rick! Rick, não! Não! Vem! Não olhas! Estava a tentar salvar pessoas. E o Krieger matou-o. Tenho de acabar o que eles começaram. Tio Aaron, de onde estás, consegues desbloquear o escudo do reator? Porquê? Já tens o telemóvel? Temos de ir. O reator matou o meu amigo. Tem de ser destruído. Para sempre. Preciso da tua ajuda, tio. Por favor. Tio Aaron? Ok.
Afasta-te. Obrigado, tio. É como o gerador que está lá fora! Só que... enorme! O que estás a fazer? Miles, estás bem? Tens de sair daí. Consegues andar? Sim. Sim. Vai por aquele corredor. Já! Não estou... nada bem. Parece que está... a desfazer-me. Telemóvel. Não consigo... conter a energia. Miles, fala comigo, rapaz. Estás bem? Sinto como se tivesse caído de um avião. Mas ao menos desliguei o reator. Estás quase livre. Oh, quase. Precisava mesmo daquele telemóvel. O que vou fazer agora? Vá lá, rapaz. Eu não consigo chegar a ti antes da Roxanne. Já está. Senta-te! Nós vamos prender-te! Tem ordens para te capturar. Porquê? O que é que querem? Tocar-te, tocar-te. Não sei nem quero saber. Não te deixes apanhar. Os agentes da Roxanne usam uma tecnologia especial de supressão de veneno. Alguns ataques infligem um efeito supressivo que impede o Miles usar golpes venenosos durante algum tempo, ok? Aí a caraças. Fuck you, boy. Vou atacar o Spider-Man. Faz nada, fica mais é sossegado. Olha aquele, refundiu-se. Será que vais tirar? Não te metas, Spider-Man! Vocês aceitam devoluções? Não devias ter vindo aqui! Temos uma luta só para usar a força como está. Já está? Vamos! Antes que apareçam mais! Uau! Essa tecnologia de camuflagem é brutal! Como é que... funciona? Ficas com a esquerda, eu com a direita. Ok. Isto é mau, Miles. Muito mau. Não te preocupes, nós damos cabo destes tipos. Oh, isso não preocupa. O que preocupa é o que acontece depois disto. Agora estamos os dois na lista negra do Krieger. Não deixem vir no chão. Esta soube bem. Não é difícil. Oh!
Ah, peraí. Eita. Ai, mas é ficar sossegadinho. Vou. Olha para mim a arrepender-me. Fuck you, boy. Sai daí. Fuck you. Opa. Não fecha. Fogo, que eles são bués, oh mano. Eita! Então, sai daqui, boy! Tens de te esconder. Não confies em ninguém e não tires a máscara. Espera até a Roxanne encontrar outro alvo. Não me posso esconder. Tenho de encontrar a Finn. A tua amiga é a Tinker. Não admira que isto seja tão importante para ti. Não é só isso. Eu... proteger Nova York é o meu trabalho. Usa a Finn. Diz-lhe que te queres juntar ao Underground. Disseste-me para não tirar a máscara. Não lhe digas que és o Spider-Man. Fala com ela como amigo. Ela é esperta demais para isso. Ficaria surpreendido. As pessoas ficam parvas quando gostam de alguém. Como tu estás a ser parvo agora? Se lhe dissesse a verdade... Eu disse a verdade ao teu pai. Pensava que me ia proteger. Esperava que sim. Que era meu irmão. Em vez disso, abandonou-me. Se tivesse ficado calado, talvez ainda tivesse família. Sabes o que tens de fazer. É verdade. Ok. Devia ligar à Finn? Não. Não. Tenho tempo para patrulhar a cidade. Já. Já. Bel. Este é atacar enquanto estás camuflado, gasta menos energia de camuflagem. Ok. Nice. Sim, é fixe. Oi, peraí. Coleções. Eles tentaram calar-me. Tentaram matar-me. Quem? As mesmas pessoas que engendraram a fuga do Rhino e o atiraram pelo meu estúdio adentro. Mesmo a meio da gravação do meu especial de Natal. Pensem nas crianças. E pensem em mim. Porque aqui o J. Jonah Jameson recusa a ser silenciado. Por isso, para cumprir a minha missão incansável de vos dar só factos, aqui estou eu. De nariz tapado. A transmitir do apartamento nojento do meu produtor, Jared. Quantas pessoas? 5? Meu Deus, Jared, com a tua idade eu já tinha comprado um T2 em Upper West Side. Sinceramente, a tua geração. Juro. Enfim, se querem saber,
Quem organizou a fuga do Rhino e o encaminhou para o vosso locutor favorito que vos diz a verdade? Há testemunhas no terreno. Dizem que os dois Spider-Man apareceram no momento exato em que o Rhino fugiu. Mera coincidência? Não me parece. Opa, tá mas acalada, sério. Olá, amigos. Obrigada por partilharem este podcast com outras pessoas. Miles, tens a noção de quantos seguidores ganhaste desde que lançámos a app? É inacreditável. Andei a fazer umas contas e eu sei que não querias anúncios, mas acho que podíamos reconsiderar. Não. Certo, não. Claro que não. Estou só a dizer. Então, encontraste o telemóvel da Finn? Sim, mas derreteu depois de eu absorver a energia de um reator de neoforma. O quê? Como é que não morreste? Por momentos achei que ia morrer. Mas depois libertei a energia numa espécie de mini-explosão. Felizmente não destruiu o laboratório inteiro. Fogo, tenho de começar a tirar notas sobre os teus poderes novos. Ah. Qual é o plano agora? O tio Aaron acha que eu devia dizer à Finn que quero entrar no Underground. Assim podia roubar a neoforma e ela não a podia usar para seja o que for. Oh, vais mentir na cara? Como ela lhe fez? Pois, mas não tenho mais nenhuma pista. Sabes do que precisamos? Não digas uma lista de prós e contras. Exato, uma lista de prós e contras. Tenho de fazer alguma coisa. Tens razão. Bem, boa sorte. Liga-me se precisares. Bem, meus amigos, vamos ficar por aqui neste episódio de Marvel Spider-Man Miles Morales. Espero que tenham gostado, arrebentem com o like, subscrevam o canal se não são subscritos, partilhem o canal com a vossa família e amigos. Daqui com vocês foi Ruben Alves, boy, até já. Fui! Obrigado!